Ei, tchim, tchim. Salve, rapaziada, tudo tranquilo com vocês? Bom, tô aqui no CBW, que é um restaurante que eu gosto de vir comer aqui. Muito bom, saudável, certo? Hoje eu tô aqui com a senhorita Olivia. E a Mami hoje foi na corrida de cavalo no evento da empresa dela. E aí tô na missão de dar um belo rolê com essa senhorita, certo? E vocês, vem com a gente aí. Bom, rapaziada, uma dica pra vocês. Tá vendo esse condomínio aqui, ó? Este condomínio se chama Stonewood. Foi o primeiro lugar que eu morei aqui nos Estados Unidos. A primeira casa que eu aluguei, na verdade. E tá cheio de brasileiro que mora nesse Stonewood. E até tem alguns dos inscritos aqui do canal que eu já encontrei aqui em San Diego e eles também moram aqui no Stonewood. Então eu vou ver se eu consigo achar o link, coloco o link aqui embaixo pra vocês. Tem muito brasileiro morando aí no Stonewood, certo? Então é uma dica legal pra vocês que pensam em vir morar em San Diego. Bom, rapaziada, acabei de chegar aqui em Mission Beach. Este aqui é o Beltmont Park. E eu já ouvi dizer, tem brasileiro que de repente trabalha aqui no Beltmont Park em Mission Beach. Não sei, ouvi dizer um negócio desse. E vamos dar um rolê aqui, a praia tá ali na frente. Ali na frente também é a Wave House, que é aquela onda artificial. E vou dar um rolezinho aos redores aqui. Fazer umas imagens para vocês, certo? Então vamos lá. Atrás de mim é a Wave House, mas hoje a onda tá desligada ali. Eu vou ver se venho um dia fazer um vídeo especial só aqui da Wave House. E, meu, é muito irado. No verão aqui de domingo tem festa, é muito, muito irado. Wave House é o bicho. Bom, galera, vocês veem ali na frente, ó, tem o pier de Ocean Beach. Então Ocean Beach começa ali, aí vem aqui Mission Beach e vai indo embora até lá embaixo Pibi e La Jolla. A parte mais irada que tem aqui de Mission Beach são essas casas que ficam bem na frente da praia. Você tá vendo, as casas estão aqui e a praia já tá aqui do lado. Então pra mim essa é a parte mais irada que tem aqui de Mission Beach. Se você um dia vier de férias e for alugar alguma coisa, aluga uma dessas casas aqui porque é muito top. Falei pra vocês, eu passei na frente de um condomínio que foi o primeiro condomínio que eu morei,
que chama Stonewood. Eu tô tentando achar o link aqui. Vou fazer o possível para achar e colocar o link aqui para vocês no nas descrições, certo? E eu vou dar uma outra dica bem legal para vocês. Eu sei que eu não costumo dar muita dica, não é muito o meu estilo dos vídeos aqui, mas eu acho legal de vez em quando eu dou algum tipo de dica para vocês. Tem um site, esse site aqui, ó. Ele se chama Craigslist. Certo? Tá aqui, ó. É craigslist.org, o ONORG, certo? Aqui você vai encontrar nesse site aqui, você acha moto para vender, você acha apartamento para alugar. Aqui, ó, apartamento para alugar, casa, certo? Então, é uma coisa que muita gente me pergunta aqui no canal, quanto que é um aluguel de uma casa, quanto que é um aluguel de apartamento. Eu sinceramente eu não sei, eu tô muito por fora disso, entendeu? Eu quero realmente fazer um vídeo com alguém recém-chegado, algum brasileiro que tenha recém-chegado aqui, que ele pode te dizer o custo de vida para ele morar aqui em San Diego. Eu já moro aqui há 11 anos, então o custo de vida para mim poder morar aqui nos Estados Unidos é completamente diferente do custo de vida de alguém que tá chegando. Então eu realmente não sei quanto que é o custo de vida para alguém que está chegando aqui nos Estados Unidos, porque quando eu cheguei era completamente diferente, preços, valores, era tudo mais barato. Não sei por que agora tá tudo subindo, subiu muito o valor de aluguel aqui, subiu muito o preço de carro, de tudo. Então, se vocês querem saber o valor de um carro, se você quer saber o valor de um aluguel, alguma coisa, vai no Craigslist, que às vezes aqui no Craigslist você também acha quarto para alugar e coisa do tipo, e o que você vai realmente encontrar são americanos. Dificilmente você vai encontrar um brasileiro que esteja procurando alguém para morar junto, ou senão você vai no Facebook. No Facebook tem várias comunidades de brasileiro lá querendo alugar. Melhor coisa para vocês, de repente, é o do Facebook, que vocês vão lá e procuram. Uma galera tá sempre procurando gente para alugar um quarto, gente para dividir uma casa, alguma coisa, certo? Uma dica legal para vocês aí. Bom, isso, muito obrigado a todos vocês que curtiram o Rise Up TV de hoje. Se você não me segue no Instagram, vai lá que é @luigiriso33, certo? Me segue lá, curte as fotos. E espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Foi um rolezinho meio básico com a Olivia que eu dei. E eu quis muito levar a câmera e poder fazer umas imagens para vocês, certo? E eu fico muito agradecido a todos vocês que comentam e deixam o seu joinha nos vídeos, certo? Então vamos curtir não só o destino, mas também a jornada, que ela é muito importante. See you guys next time. Eu nunca pensei que você soubesse o ofício de sapateiro. Você gosta de chaves, filha? Não, mas é errando que você aprende, né? Você engole as tachinhas? Acha que eu sou idiota pra engolir as tachinhas, minha filha? Por que acha que eu perguntei?